votos e decretos de renovação através da luz interior. Feche os olhos, invoque a presença dos seus mentores, anjos da guarda, e visualize, imagine uma energia dourada entrando no topo da sua cabeça. Feche os olhos, se concentre e interiorize cada palavra. Invoco nesse momento os meus mestres pessoais e todos os seres superiores da sabedoria cósmica que me concedam passar por este portal para que eu possa receber as orientações com clareza das metas e objetivos de minha vida, que eu possa concretizar a vida perfeita na matéria, que eu possa me libertar dos pesos e das amarras do passado que impedem a concretização, realização e materialização dos meus valores na Terra, que eu possa desapegar-me das ilusões e de tudo que é velho e que não serve mais ao meu bem supremo, abrindo-me assim ao novo, renovando os valores para a libertação da minha consciência. Que se façam as ligações espirituais e materiais da abundância cósmica em todos os níveis, materializando assim minha realização pessoal, profissional, material, afetiva e espiritual, que eu possa enxergar os projetos, metas e objetivos de minha vida com clareza e lucidez, sem apego ou ganância, mas percebendo-me como simples administrador de minha vida, que possa mudar minha conduta com relação aos meus familiares, libertando-os de meus apegos para que possam seguir seus rumos com sabedoria na vida. Que este portal traga para mim a conexão, proteção e orientação espiritual, mostrando-me os caminhos em todos os sentidos, abrindo minha percepção extrasensorial, para que eu possa receber as instruções de meus mestres, para passar o que for necessário da melhor maneira possível ao meu próximo, que possa cortar todas as ligações kármicas que estão bloqueando a minha evolução pessoal e nos meus relacionamentos, seja em que nível for, para libertar-me, que eu possa resolver as questões pendentes da melhor maneira nessa vida. Que assim seja e assim é. Que a luz se abra e ilumine todos os meus dias.